Agora eu falo, quem gosta e quem sabe que é essa fruta aqui. Bora ver se vão acertar. Como é o nome, galera? Comentem. Deixa no comentário. Quem sabe o que é o nome dessa fruta? Só o pessoal raiz mesmo, do interior, que mora na mata, vai saber. Ó. Comentem. Deixa no comentário. Ó. Só quem gosta vai comentar e quem sabe o nome dessa fruta. Quem sabe? Deixa no comentário quem gosta.